Boa tarde a todos e a todas. É uma alegria estar aqui novamente nesse ano de 2022, em que a gente abre as atividades de extensão, de pesquisa também, com os nossos dois grupos de pesquisa: Educação Musical, Diferentes Tempos e Espaços, o Grupo EEM, e Arte e Criação, Interdisciplinaridade e Educação, o ARTSIED. Vale mencionar que este último grupo é o primeiro grupo da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, essa instituição que nos acolhe com tanto carinho, que nós temos tanta satisfação em trabalhar pela educação musical. Então, com essa alegria que a gente está aqui, eu gostaria de dar as boas-vindas para vocês e essas boas-vindas trazer um pequenino trecho de um excerto desse livro que eu tenho a alegria de mostrar para vocês, Aprendendo a Brincar, da minha querida e saudosa professora, orientadora, Rosemarie Reis Garcia, juntamente com a querida também professora, que foi parceira nesse escrito, professora Lilian Argentina Braga Marques. E ao mencionar ambas autoras, pesquisadoras maravilhosas, eu também menciono a Comissão Gaúcha de Folclore, que está fazendo 74 anos de existência. Então, saúdo professora Rose, professora Lilian e a Comissão Gaúcha de Folclore. E elas dizem assim para nós começarmos essa tarde: despertar a criança para o ato de brincar é fundamental desde a primeira infância. Os cuidados com a alimentação, com a higiene, com o repouso são importantes, mas é sobretudo no relacionamento lúdico com a criança que se estabelece um nível de contato mais efetivo. As brincadeiras, sob a forma de estímulo-resposta, são eficazes neste período. Brincar facilita a compreensão e a aquisição do conhecimento nas diferentes faixas etárias, aspectos psicomotores, sociais, afetivos e cognitivos estão presentes, integrando um conjunto de ações. As nossas queridas professora Rose, professora Lilian, nos ajudando a iniciarmos este momento tão legal, em que a gente tem uma satisfação enorme em acolher as pessoas que estão conosco. E nós temos a alegria imensa em dizer que nós estamos com este nosso curso, neste momento exato, com 565 inscrições. Mas para falar um pouco mais sobre esse nosso trabalho de hoje, eu primeiro preciso, então, apresentar para vocês o nosso querido Henrique Pelim, que fará as honras da casa nessa atividade de hoje. O Henrique Pelim, que é nosso estudante no mestrado, no programa de pós-graduação em educação, mestrado profissional da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. Contigo, Henrique, seja muito bem-vindo. Olá, tudo bem? Meu nome é Henrique Pelim. Tive alguns problemas técnicos aqui, mas já estou de volta. Então, eu sou formado em licenciatura em música pela Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, a UERGS, e atualmente eu faço parte do mestrado e especialização. Como vocês já devem saber, hoje eu serei o mediador desse evento e por isso eu serei encarregado de conduzir essa conversa. Então, a seguir faremos algumas combinações, né? As presenças desse encontro serão confirmadas através do preenchimento de um formulário que já está disponível no chat. A Jennifer, que é a nossa parceira aqui, ó, tudo vai disponibilizar. Somente os participantes inscritos no curso precisam preenchê-lo. Após esse horário, o link será desabilitado. Então, depois do nosso encontro, o link vai ser desabilitado. Então, tentem preencher o quanto antes. Os demais podem assistir às palestras, porém sem o direito de certificação. É muito importante que tenham atenção no preenchimento do formulário, verificando se o e-mail está correto e que coloquem também o nome completo, né? Pois esses dados são essenciais para emissão e envio do certificado.
Estávamos conversando agora há pouco a respeito dessas questões e uma coisa que foi percebida é que muitos certificados continham, por exemplo, assentos e coisas do tipo, tá? Vou botar aqui um pouquinho, ajeitar minha câmera. Solicitamos, então, que também utilize o chat para fazer suas considerações e perguntas, porque no final do encontro teremos um momento em que essas questões poderão ser respondidas pelos palestrantes. Então, agora eu convido vocês a curtirem as nossas redes sociais, a nossa página. Aproveitem que está quem está participando do curso e se inscreva no canal do YouTube. Ative o sininho para ser notificado sempre que existirem novos vídeos no canal. Temos muitas novidades e conteúdos interessantes com a temática da educação musical. Então, antes de falar um pouco a respeito da apresentação que se seguirá, eu gostaria que vocês assistissem a apresentação. Ela é do José, né? Então, ela é uma apresentação artística da banda Beat, formada por 4 professores de música da região metropolitana de Porto Alegre. Cíntia Tonaise Aldelar Oliveira, Israel Farias e José Luiz Goulart. Pode colocar, Jeff. Ser amado.
agora, né, para a professora Cristina Rodrigo Fembitel, para ela fazer uma. Tivemos um Olá, probleminha técnico aqui. tá ótimo, não tem problema, Henrique. A gente sabe que essas questões da virtualidade são um desafio para a gente, né? Então, antes de nós continuarmos com a nossa atividade de hoje, que vai tratar sobre educação musical e folclore, é importante a gente tratar um pouquinho deste curso, porque apesar de que existam todas as informações no nosso site, e aí, enquanto eu vou falando, a Jennifer vai passar para vocês. E sabemos qual é o link, está disponível no chat também. O que que é importante trazer para nós entendermos, né? Nós teremos quatro encontros que serão síncronos neste curso. Ou seja, assim como a gente está fazendo hoje, né? Nós estamos aqui, estamos assistindo ao mesmo tempo no YouTube. No entanto, também há outros encontros que não serão síncronos, eles serão assíncronos, ou seja, eles estão inclusive disponíveis no nosso canal do YouTube e estão com os links respectivos no nosso site Educação Musical, Diferentes Tempos e Espaços. Portanto, é muito importante que vocês entrem lá no nosso site, vejam direitinho, está tudo explicado e há inclusive uma espécie de manual, vamos dizer assim, mas é um material informativo que contém também os links e as explicações. Portanto, este curso, que ele é inteiramente gratuito, ele dá direito à certificação de 120 horas pela totalidade do curso. Ele ocorrerá então de forma síncrona, assim como estamos fazendo, e assíncrona, que será então constituído de ou constituirá, na verdade, outros módulos. Primeiro módulo, então, acontecerão os quatro encontros, cujas datas a gente tem, todas elas disponibilizadas para vocês, bem como os links. Nesses encontros, como hoje, por exemplo, nós participaremos. E haverá um formulário para o registro da presença de vocês. Isso ocorrerá sempre, para que vocês não precisam ficar nervosos perguntando, isso acontecerá sempre ao final de cada encontro, né? Então, próximo ao fim, nós disponibilizaremos o link, ele ficará por cerca de uma hora disponível, fim do que nós tiraremos este link, então, para que a gente possa fazer as presenças. Um detalhe extremamente importante: não terá ou não teremos, né, não ofertaremos certificações por encontros. Por exemplo, vou participar somente do dia de hoje, quero o certificado. Não há esta previsão. Tampouco por módulos também. É a certificação de 120 horas. Então, e isso tudo está explicadinho no nosso material ali, para a gente poder entender, mas acho que é importante eu dizer aqui para vocês também. Primeiro módulo, então, são os quatro encontros, cada um tem o formulário de presenças. O módulo assíncrono, que é o segundo módulo, consistirá, então, na visualização dos vídeos que já se encontram disponíveis e há uma disponibilização também de formulário de presença e de avaliação de cada momento ou de cada ato de visualização e de assistência a esses vídeos. Aí teremos o segundo módulo. O terceiro módulo e quarto módulo consistirão no seguinte. Terceiro módulo, planejamento de uma atividade, de algo, de alguma organização pedagógica a ser implementada, trabalhando o quê? Algum ou alguns dos aspectos tratados nos vídeos, quer seja no módulo 1, quer seja no módulo 2. Portanto, vocês poderão escolher uma temática ou mais de uma, não há problema. Este planejamento não será enviado para nós,
mas faz parte e nós computamos uma carga horária a fim de integrar estas 120 horas. Quarto módulo consistirá na implementação destes planejamentos de vocês com alguma turma, ou seja, é um planejamento, uma implementação de um planejamento pedagógico no local onde vocês escolherem implementar. Do mesmo modo, não receberemos este relato do planejamento. Mas então, o que nós receberemos? Eis que vem o quinto módulo. O quinto módulo consistirá na gravação por vocês que estão participando do evento, do curso, de um vídeo de até 5 minutos, mais ou menos, de 3 a 5 minutos, relatando o que vocês planejaram e como aconteceu. Este relato, este vídeo, será postado num drive que a gente já organizou direitinho, e ali nós teremos, então, a finalização de todo este curso a partir, então, do envio de vocês do vídeo, né? Então, acho que é mais ou menos por aí. Quaisquer dúvidas, vocês podem enviar para nós também via site, que a gente tem ali um chat também, ou mesmo por aqui depois, aí a gente pode se organizar por e-mail também, tá? Que eu tenho o e-mail de todos vocês. Quero só salientar o que o Henrique comentou anteriormente, muito cuidado no preenchimento dos formulários, quer seja de inscrição, quer seja de comprovação das visualizações dos vídeos e avaliações como um todo, pois quando eu fui enviar para vocês o aceite da inscrição, muitos e-mails retornaram. E aí eu fui observar o que era, muitos e-mails mal escritos, com acentos ou incompletos, isso faz com que não chegue a vocês. Tá bem? Então, só para a gente explicar um pouco do nosso curso, para não ficar tão vago, e quaisquer dúvidas, a gente está à inteira disposição. Muito obrigada, Jennifer. Acho que a gente pode parar de compartilhar, então, o site. Henrique, querido, contigo. Então, pessoal, agora voltando de alguns problemas técnicos que ocorreram por causa de uma instalação de internet que está acontecendo aqui em casa. Mas, enfim, então, seguindo com o curso, nesse momento, então, eu vou apresentar a professora Cristina Rolim Wolfenbüttel, que apenas agora conversou com vocês, então eu vou estar fazendo a leitura do currículo dela. Então, a professora Cristina, ela é pós-doutora, doutora, mestre em educação musical pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, especialista em informática na educação, ênfase em instrumentação pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, licenciada em Música pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, docente do curso de graduação em Música, licenciatura na Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, UERGS, unidade de Montenegro, coordenadora do curso de especialização em Educação Musical na UERGS, unidade em Montenegro, professora do programa de pós-graduação em Educação Musical, mestrado profissional, no qual eu faço parte como aluno dela e orientando dela, da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, Litoral Norte, coordenadora da linha 2, Artes em Contextos Educacionais, do PPGED, MPUERGS, Litoral Norte, orientadora de bolsista de iniciação científica e extensão em Educação Musical, Música, Artes e Literatura, pelo CNPq, FAPERGS e UERGS, líder dos grupos de pesquisa Educação Musical Diferentes Tempos e Espaços, GRUPEM, e Arte, Criação, Interdisciplinaridade e Educação, ArtCID, registrados no CNPq e certificados pela UERGS. É professora de música da Prefeitura Municipal de Porto Alegre, diretora regional sul da Associação Brasileira de Educação Musical, ABEM, membro do Comitê Assessor de Artes e Letras da Fundação de Amparo à Pesquisa do Rio Grande do Sul, FAPERGS, integrante da Comissão Gaúcha de Folclore e da Fundação Santos Hermann. Também recebeu o Prêmio Jovem Pesquisador pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul em 1978, com a pesquisa Acalantos, orientada pela professora doutora Rosemarie Reis,
Garcia, com o objetivo de resgatar, coletar, analisar e caracterizar as cantigas de Ninar. Em 2010, recebeu o prêmio Betinho Atitude Cidadã, do Comitê de Entidades no Combate à Fome e pela Vida, o COEP, em reconhecimento às ações em música desenvolvidas nas escolas públicas municipais de Porto Alegre, potencializando o COEP na luta contra a fome e pela promoção da cidadania. Recebeu, em 2011, a medalha Dante de Laetano, em reconhecimento aos relevantes serviços prestados à preservação, promoção, pesquisa e defesa do folclore e das manifestações culturais populares do Rio Grande do Sul. Em 2013, recebeu o troféu Mulher Gaúcha da Secretaria de Políticas para as Mulheres, SPMRS, pelo conjunto da obra nas pesquisas em folclore e educação musical. Recebeu a honraria em 2021 de nomear a Biblioteca Cristina Rolim Offenbittel na Escola Municipal de Ensino Fundamental Ana Beatriz Lemos, em Montenegro, Rio Grande do Sul. Dentre suas produções científicas, destacam-se publicações individuais e com parcerias. É autora dos livros Folclore e Música Folclórica, O que os Alunos Vivenciam e Pensam, a inserção da música em projetos políticos pedagógicos na educação básica, a música na região de Montenegro, Cantigas de Ninar, Terço Cantado, a religiosidade popular na região de Montenegro, resgatando os contos e as lendas da nossa terra, além de artigos em periódicos científicos de música, educação, educação musical, educação e cultura popular. No campo artístico, atuou como violinista na orquestra do Centro Cultural 25 de Julho e foi regente do coro do Colégio Servigné, ambos em Porto Alegre, não sei pronunciar esse nome. Em Montenegro, foi regente do grupo de canto gregoriano Vox Noctis e do canto coral da Fundarte. Na cidade de Gravataí, foi regente dos coros infantis e adulto. É verbete no Dicionário das Mulheres, da autoria de Hilda Agnes Ubner Flores. Então, também a Cristina Rolim, ela recentemente fez um curso, uma especialização, no qual eu não inseri aqui, mas ela pode falar um pouquinho a respeito de poemas e da literatura brasileira. Professora Cristina, é contigo. Querido. Muito obrigada, Henrique. A gente não tem mais o que fazer, vai fazer um curso, né? Isso mostra que a gente sempre está querendo aprender e é muito importante isso, né? Então, hoje a ideia é de falarmos sobre folclore, sobre educação musical e essa relação que se estabelece nesse sentido do folclore e da educação também. Então, a ideia de nós trazermos hoje essa temática e também por que começarmos pelo folclore. Acho que muito do que a gente está tentando fazer, eu digo a gente, porque a Daniele, que vai falar a seguir, também tem um papel muito importante nesse sentido, a partir da sua pesquisa, de trazer o folclore efetivamente para o seu lugar, um lugar importante. E volto a fazer referência hoje aos 74 anos da Comissão Gaúcha de Folclore, uma comissão que teve, por exemplo, Dante de Laetano como um dos seus presidentes, e que eu tive a honra de receber a medalha Dante de Laetano. Foi um importante pesquisador, e tivemos a professora Rose Garcia como presidente, também uma importante pesquisadora, e tantas pessoas que fizeram e fazem parte dos estudos de folclore. Portanto, eu vou pedir a gentileza da Jennifer de colocar a nossa apresentação para a gente começar a falar um pouquinho. Na verdade, essa apresentação é para ajudar também no nosso entendimento a partir dessas questões que nós vamos falar. Então, tu podes passar, Jennifer querida, o nosso folclore, a teoria do folclore. E ali a ilustração traz o folklore, né, em inglês, e aqui já diz muito das origens do folclore para nós. E tem um livro muito importante que eu gostaria de mencionar para vocês e convidar vocês à leitura, que é o ABC de Folclore, de um importante autor brasileiro,
Rossini Tavares de Lima. Pois o Rossini Tavares de Lima, lá no início, ele fala da importância desta temática e ele nos convida num trechinho da revista O Ateneu, que foi uma revista inglesa, na qual o William John Toms, com o pseudônimo de Ambrose Merton, escreveu um artigo. E ali ele dizia, por exemplo, o seguinte, aspas, então, para Rossini Tavares de Lima, citando William John Toms como Ambrose Merton. Gravem essa questão de ele ter trazido este escrito com um pseudônimo. Isso é significativo. Diz ele, suas palavras mostraram a miúde tanto interesse pelo que chamamos na Inglaterra de antiguidades populares ou literatura popular, embora seja mais precisamente um saber popular do que uma literatura, e que poderia ser com mais propriedade designado como a boa palavra anglo-saxônica folklore, com K, né? O saber tradicional do povo, que não perdi a esperança de conseguir sua colaboração na tarefa de recolher as poucas espigas que ainda restam espalhadas no campo, no qual os nossos antepassados poderiam ter obtido uma boa colheita. E aí, passando o slide, nós vamos começar a entender um pouco sobre essas questões. Quando eu disse para vocês, atentemos para o fato de William John Toms trazer este texto, que é um artigo, nessa revista, em 22 de agosto de 1846, ele não trouxe com seu nome, ele trouxe com o pseudônimo Ambrose Merton. Aqui já mostra, lá em meados do século XIX, que este certo preconceito já vinha desde então com as coisas do povo, as coisas que não são acadêmicas e talvez por isso não consideradas importantes. Mas passou-se o tempo e aos poucos a gente está tentando trazer ao patamar de importância as questões do folclore. E nós convidamos, e digo novamente eu, a Daniele e todos e todas pesquisadoras do folclore, que vocês também se sintam convidados e convidadas a inserir nos seus planejamentos, nas suas práticas e nas suas pesquisas, por que não dizer assim também, o folclore. E aí, na Carta do Folclore Brasileiro de 1995, nós temos que folclore, efetivamente, é o conjunto das criações culturais de uma comunidade, baseada nas tradições, então, expressas individual ou coletivamente, representativo de sua identidade social. Constituem, então, fatores de manifestação folclórica. E aqui estão as quatro características importantes do fato folclórico, que são a aceitação coletiva, a tradicionalidade, a dinamicidade e a funcionalidade. Entendendo, então, um pouco mais sobre isso, nós vamos passando o slide, entendendo que, nesse sentido, então, o folclore, como diria o nosso querido, saudoso e importante teórico do folclore e pesquisador, o Luiz da Câmara Cascudo, que o folclore ele não se limita a conservar, defender e manter os padrões de entendimento e ação. Não é aquela coisa da relíquia sagrada que não pode mudar. Não é isso. Mas ele vai remodelando, ele refaz muitas vezes, ou ele vai abandonar elementos que se esvaziaram de motivos. Se nós temos a funcionalidade, essa característica vai me dizer que aquele fato, aquela prática, ela vai acontecer até o momento em que ela tiver serventia, quando ela não tiver mais, o próprio povo a extirpa. Então, isso é muito importante. E o Câmara Cascudo, que já há muitos anos falava isso, ele não traz a ideia do folclore como uma relíquia sagrada. E aí nós vamos avançando neste entendimento, e podemos passar adiante o slide, nós entendemos, portanto, que este fato folclórico, ele pode ser o que acontece atualmente, que é o fato vigente,
o histórico, que é aquele que foi e foi desprovido das suas funcionalidades, das suas importâncias e não aparece mais, ou ele pode vir a estar nascendo. E aí, nesse sentido, então, nessa continuidade do nosso pensamento, pode passar, Jennifer, nós vamos entender que o vigente é esse que passou ao domínio público, que as pessoas entenderam que ele é funcional, que ele tem aceitação coletiva, que ele é tradicional e que ele é dinâmico. Portanto, ele existe agora, ele é o fato vigente. No próximo slide, nós vamos entender, então, um pouco mais sobre esse fato folclórico histórico, que é efetivamente aquele que deixou de ser cultivado, que ele não é mais praticado, porque não faz mais parte da vida cotidiana, mas ele vai continuar para a gente, muitas vezes, como memória. E ali tem na imagem um gaúcho, e aí quem é de outras localidades do Brasil, que muito nos honram com suas presenças aqui, nós temos aqui a figura do gaúcho com a boleadeira, cujo o propósito é, então, fazer esse giro e aí jogar para abater o gado, né? Então, esse era o propósito antigamente, que havia outras práticas do trabalho no campo, né? Para que depois pudesse abater o gado, carneá-lo, enfim, e servir de alimento. Hoje em dia isso não se faz mais, até porque os níveis de enzimas, enfim, e de toxicidades que o bicho passa quando é morto, muitas vezes sob pressão, né? Que é o caso aqui, isso vai interferir no próprio alimento gerado posteriormente. Então, a boleadeira, que é o nome deste utensílio aí, ele não faz mais parte da prática, mas ficou na memória, portanto, folclore histórico. E, por fim, não menos importante, o folclore ou o fato folclórico nascente, que vem nesse próximo slide, então, que traz o quê? E aí nós temos uma menina ali na frente do computador, que é uma prática que a gente tem visto tanto, né? Ele é aquele que ainda não é folclórico, mas ele vai poder vir a ser, né? Então, o que que está trazendo aí? O tempo, hoje em dia, é uma coisa relativa, porque, às vezes, a gente está com um determinado fato numa determinada localidade, e aí, pela internet, pela virtualidade, a gente o recebe. E assim a gente vai, então, trazendo fatos para o cotidiano da gente que vão se tornando aceitos dentro daquela coletividade, ele vai tendo uma função, vai começar aos poucos a ser tradicional e poderá vir a ser modificado. A gente tem hoje em dia, pela internet, muito, por exemplo, piadas sendo perpassadas virtualmente, próprios ditados, né, ou histórias também, e muito também na TV, né, a gente vê, estava até comentando com a Daniela esses dias, quando a gente estava preparando a nossa fala para hoje, como tem também surgido filmes que tratam dessas questões aí. E aí, estes que são muitas vezes ideias ou são crenças ou superstições de outros lugares do mundo, vêm para cá. E aí, isso vai constituindo esse grande caldeirão cultural que a gente tem, né? Então, nesse sentido, continuamos na abordagem no próximo slide, nós temos, então, que esse processo de folclorização, ele é uma expressão, então, que se refere a um conjunto de estágios diferentes e complexos, e aí isso tem que ser estudado, né? Pelos quais, então, uma informação, alguma prática cultural, ela até vai se tornar, de repente, representativa da identidade de um grupo social. Isso pode acontecer. E assim, então, poderá virar, daqui a um tempo, um fato folclórico de determinada localidade. Então, o fato cultural, então, ele, ao ser conhecido, aceito coletivamente, ele se torna folclórico. E isso vai poder ocorrer em diferentes épocas, porque para cada segmento da sociedade, cada grupo de indivíduos e tal, vai colocar os seus valores. E também aquele fato não vai ser exatamente como estava acontecendo em determinado país ou em determinada região, porque aí vem a dinamicidade do fato que vai refazer, vai remodelar e ressignificar
aquele fato para as pessoas daquela localidade. Então, seguindo, uma exemplificação, aí talvez nós tenhamos várias faixas etárias nos assistindo, né? Nós, agora há pouco, estávamos na Páscoa, né? Tem aquela canção Coelhinho da Páscoa. Coelhinho da Páscoa, que trazes para mim? Vocês devem conhecer, acredito eu. Essa canção, que ela, na verdade, é da Olga Pohlmann, que foi uma professora de música e que criou muitas das canções que muitas vezes a gente conhece e nem sabia que era dela. Pois essa canção, ela foi sendo cantada ao longo do tempo e ela já não é mais a mesma canção que a compositora Olga Pohlmann criou. Da mesma maneira, olê, mulher rendeira, olê, mulher renda, que é do Zé do Norte. Muitas vezes a gente acrescenta uma estrofe, extrai outras, remodela. Se eu não consigo alcançar uma altura, eu diminuo a altura do som para poder cantar. Enfim, esses são os processos que acontecem, só para dar uma ideia para vocês, porque é feito o folclore por nós. E aí, se eu quero cantar no banheiro, se eu quero cantar lá no campo ou em qualquer lugar, eu quero cantar, ninguém vai me dizer que eu não posso cantar. Então, essa liberdade, esse processo democrático que é o folclore, e que eu falo com muito carinho e com muito entusiasmo, porque eu entendo isso e penso que possa ser muito utilizado na escola e no nosso trabalho educativo. Ok, vamos adiante. Nesse momento, então, a gente fecha, que tem algumas referências. Nós vamos dar um jeito também de deixar disponíveis os nossos slides para vocês. Não fiquem preocupados, que tudo o que a gente puder disponibilizar, nós disponibilizaremos. E aí nós temos um outro pedacinho, e eu não quero me alongar muito, porque eu quero que a Daniele fale do seu maravilhoso material de pesquisa. Eu preciso falar antes para vocês, porque isso vai ajudar e lhes trará ou lhes possibilitará a criação de muitos trabalhos pedagógicos, que é o campo de abrangência do folclore. No slide seguinte, nós temos, então, neste campo de abrangência, dois grandes grupos, que são a cultura material e a cultura imaterial. No slide a seguir, traz a cultura material. E vejam quantas possibilidades de trabalho nós temos. Nós temos o trabalho com a habitação, então, vendo como que determinada localidade tem as suas casas, as suas construções, como ao longo do tempo isso modificou. Os acessórios mesmo de habitação, que muitas vezes a gente tem em casa, muitas vezes a gente tem acessórios ou utensílios caseiros também, de nossos avós, nossos parentes mais distantes, e que a gente guarda com tanto carinho, né? Isso também pode ser utilizado. A gente pode fazer, inclusive, exposições na escola com esses utensílios. Uma vez eu fiz na escola, no Colégio Sevigné, que eu trabalhei, que com muito carinho a gente fez uma exposição dos brinquedos das famílias. E aquilo foi tão interessante, porque as crianças novinhas, então, começaram a se relacionar mais com seus avós, com seus parentes, e dando a importância devida a esta cultura também da família. E por aí vai na indumentária, nas armas de proteção individual, comidas e bebidas, que é assunto mais interessante para trazer do que as comidas e bebidas, porque sempre rendem muito assunto sobre isso. Quais são as receitas da minha avó, o que que faziam e tal. Esses dias mesmo, em sala de aula, a gente estava falando sobre as garrafadas, né? A minha avó fazia muitas garrafadas, que era com ervas, e eu me lembro muito bem que ela trazia agrião, né? Ela fazia uma infusão de ervas, agrião, e aí eu me lembro que ia cravo também, e ia a cachaça. Aí fazia essa infusão e depois enterrava. E aí ficava um tempo enterrado no chão, na terra, e aí, por causa daquela umidade e daquele escuro ali, toda a questão química acontecia e aquilo virava um maravilhoso fortificante,
Que saudade da garrafada, das garrafadas da minha avó. E por aí vai criação de animais, caça, pesca, artesanato, religião e crendices no que diz respeito às imagens e amuletos, porque a religião e crendices também estará na cultura imaterial, como rezas, como benzeduras e etc. O transporte e os brinquedos. Na cultura imaterial, portanto, a gente tem no slide a seguir, nós temos, então, outros elementos para trabalhar, que é o folclore do dia a dia, né? Aquela, daqui a pouco, alguma forma de nós falarmos, os próprios costumes que a gente tem, as festas, a música, e aí entra toda essa possibilidade que a gente tem com o trabalho pedagógico musical, as cantigas de roda, as cantigas de ninar, que o Henrique mencionou também, foi uma pesquisa que eu fiz, as danças que estão sempre junto, os folguedos populares, né, o bumba, meu boi, cavalo marinho, o terno de reis aqui no Rio Grande do Sul e tantas outras manifestações importantes. Os jogos, os grupos religiosos, a linguagem, como nós falamos aqui no Sul, e eu sei que tem gente do Pará nos assistindo, tem gente de Santa Catarina, Bahia, tem de vários lugares do Brasil, o quanto é rico essa nossa sonoridade da fala, né? E nesse sentido, então, a medicina popular, que um pouco eu falei também, a partir das garrafadas, mas tem essa medicina das benzeduras. E aí tem coisas que a gente muitas vezes não explica. Daqui a pouco tem uma berruga, ou verruga, como muitas vezes a gente diz também, que não sai, não sai, não sai, vai lá numa benzedeira, benze e cai a berruga. Então são coisas para a gente pensar por que será. O que acontece? E aí a gente liga os fatos do folclore a uma coisa importante na vida do ser humano que o impulsionou ao avanço, que é a pesquisa, né? Pode passar, minha flor? Então, o que diria Rossini Tavares de Lima para nós no que diz respeito a isso? Então, eu vou trazer nesse livro aqui, que é o ABC de folclore. Ele diz assim: o campo do folclore abrange ainda diferentes explicações que se dão no domínio da cultura espontânea relativas à formação da terra, pedras, rochas e montanhas. A construção das plantas, árvores, florestas, fontes, rios, lagos, o mar e as ondas. E as significações do sol, lua, astros, planetas, cometas, estrelas, constelações, meteoros, nuvens, arco-íris, chuva, neve, ventos, tempestades, animais, aves, o homem e a mulher. Ao dizer todas essas palavras que eu disse, eu espero que tenha possibilitado para nós um pouco de pensar este campo de abrangência, o que eu posso fazer nesse sentido? Adiante, então. Nós temos ali, então, algumas pesquisas, os chás caseiros. Me lembro que eu fiz uma vez uma pesquisa, na época eu estava na faculdade, e foi tão importante. Eu investiguei com os vendedores que existiam em Porto Alegre, que vendiam chás na rua, sobre a utilidade de cada chá. E nós podemos fazer esse tipo de pesquisa ou essas perguntas na nossa casa ou os nossos estudantes também fazerem nos seus lares. E aí a gente pode pesquisar também fazendo uma inter-relação com a questão pedagógica. Por que será que esse chá que serve para dorzinha de barriga, ele serve para dor de barriga? Quais seriam os princípios ativos desta função? E aí a gente vai fazer relação com a química e outros tantos elementos, não é? Uma outra possibilidade, então, do terço cantado, que foi uma pesquisa que eu fiz há anos atrás, na região de Montenegro, que trazia, então, neste momento, que é um momento de grande dor, da perda de entes queridos, aí vem o folclore ajudando nesta religiosidade aliada à musicalidade, cantando durante o momento do velório ou missa de sétimo dia, mês e ano. Então, também muito importante.
Depois, então, a gente pode, vamos passando adiante, são outras referências que eu trago. E aí, dentro do folclore e educação, eu vou pedir então que a Jennifer possa retirar esse slide, que aí eu vou falar para vocês de uma maneira mais sintética, que foi algo que me revelou algo muito importante na época na docência em sala de aula. Então, eu quero trazer aqui a importância de nós estarmos em sala de aula, quer seja com crianças, jovens ou adultos, não importa, e que a gente esteja atento e atenta àquilo que acontece em sala de aula. Muito resumidamente, vou dizer para vocês que é inclusive a origem do meu livro, que é o livro Folclore e Música Folclórica, o que os alunos, folclore e música folclórica, o que os alunos vivenciam e pensam. Muito brevemente, eu digo para vocês que o objetivo que eu tinha, e era um projeto pedagógico de sala de aula, educação básica, crianças de 9, 10 e 11 anos, mais ou menos, eu queria que eles conversassem em casa e descobrissem que canções que os familiares, cuidadores cantavam quando estavam mais ou menos na faixa etária deles. Ok. Aí, isso foi um trabalho que demorou mais de 6 meses, então nós fazemos outras atividades também. E aí a ideia era trazer essas canções. E aí eles trouxeram diversas canções, Atirei o Pau no Gato, Ciranda Cirandinha, De Abóbora vai Melão também, tinha Nesta Rua, enfim, muitas canções que notadamente nós conhecemos como folclore. O que que ocorre? Além dessas canções, e por isso, e isso que me motivou a pensar e a questionar o que estava acontecendo, vieram outras canções, né? Canções populares, mas que eram antigas para eles. Nesse sentido, eles cantaram, por exemplo, Debaixo dos caracóis dos seus cabelos. E aí, meu Deus do céu, uma canção que o Roberto Carlos cantava e eu, para mim, era muito próxima, né? Ou a banda do Chico Buarque, Estava à toa na vida, o meu amor me chamou para ver a banda passar. Digo, mas meu Deus, por que que será que eles acham que essas canções são folclóricas? E comecei a perguntar para eles para poder entender. E basicamente o que eles trouxeram, e a Dani vai falar sobre isso da pesquisa dela, é que as canções folclóricas ou o folclore era algo de pessoas mais antigas. E eles não se identificavam como portadores, portadoras de folclore. Isso me fez pensar, e claro, né, entender como é o pensamento dos nossos estudantes, quer sejam crianças, jovens ou adultos. E aí isso gerou toda uma investigação com a conversa, inclusive com crianças também, mais ou menos nessa faixa etária. Então, o que é importante disso tudo do folclore, né? Quis trazer um pouquinho para vocês a questão dos conceitos de folclore, e é claro que isso não termina aqui a leitura e o entendimento sobre o folclore, até para que nós mesmos possamos pensar assim, o que eu acho que é folclore? Porque também tem isso, né? Às vezes eu mesmo tenho uma concepção um pouco mais antiga do folclore, não entendendo essa dinamicidade, porque a partir do momento que a gente não entende que ele é dinâmico e que ele pode mudar, exemplo, as cantigas de roda eram cantadas, vamos dizer assim, há 50 anos atrás de um modo. Hoje não são mais assim cantadas. Elas vão modificando. E quem é que vai modificando? Nós. As pessoas que praticam. Então, essa dinamicidade me permite entender que, se faz parte da minha vida e eu posso modificar, logo eu sou portador, portadora de folclore. E isso é importante na educação. Não que o folclore seja o tema a ser trabalhado apenas, não. Mas faz parte da cultura, está inserido na cultura. É importante que trabalhemos a cultura erudita, a cultura popular, a cultura do folclore e por aí vai. Mas não deixar de trabalhar. E eu volto a dizer, e eu uso o termo folclore, é uma opção que eu faço, justamente pelo fato de que eu estou trazendo nas origens
quem criou o termo, que foi o William John Thomas, num momento difícil que já era naquela época, em 1846, e ele teve a coragem, mesmo com o pseudônimo, de propor este termo e de convidar os pesquisadores a pesquisar junto com ele. Ele era um arqueólogo, então essas questões mais da antiguidade também lhe diziam respeito. Então, eu espero que tenha ajudado um pouquinho nesse entendimento. Depois a gente volta a conversar e vocês, por favor, façam perguntas, porque é essa a ideia que a gente tem, né? Não que nós saibamos tudo absolutamente, a gente sabe muito pouco, mas a gente pode pensar junto e construir junto nesse processo que é o da educação. Eu agradeço muito a audiência e vamos ficando aqui, chamando a Daniela, então, o Henrique também, que vai apresentá-la adequadamente. Muito obrigada. Parabéns, prof, pela fala. Então, agora, eu gostaria de, primeiramente, antes de chamar a Daniele, de fazer o convite para vocês aqui do YouTube, que estão assistindo, então, a fala da professora e, em seguida, escutarão a fala da Daniele, que façam perguntas e insiram no chat, porque depois eu vou ler essas perguntas para os professores, para os palestrantes, e assim eles poderão responder. Então, se tiverem alguma questão que queiram trazer para a gente, tragam agora, tá? E tragam durante também todo o período dessa palestra, essa conversa. Então, nesse momento, eu vou estar chamando a professora Daniele, que é mestranda em Educação pela Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, especialista em Educação Especial com ênfase em Transtornos Globais de Desenvolvimento e Altas Habilidades pela Faculdade de Educação São Luís e em Arte, em Educação e Saúde pela AVM Educacional. Possui MBA em Gestão de Pessoas pela Universidade Católica de Petrópolis, Rio de Janeiro, graduada em Pedagogia pela Universidade Estácio de Sá, integrante do Grupo de Pesquisa Arte, Criação, Interdisciplinaridade e Educação, ArtSID, CNPq, PPGED, UERGS, e atualmente trabalha como professora da Rede Municipal de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, atuando na educação infantil. Então, Daniele Veigas Wolfen Guten, que sobrenome difícil para Daniele. Pode pronunciar para mim? Daniele Viegas Wolfen Guten. Ah, então é com você, a palavra é sua. Obrigada, Henrique. Então, pessoal, boa tarde a todos, né, que estão aqui nos assistindo. Como o Henrique bem apresentou, essa Daniele, né, muitos me chamam de Dani, e eu gosto que me chame assim também. Bom, é uma responsabilidade falar depois da prof. Cristina, né, porque a gente sabe tudo que ela representa nesse universo da pesquisa. Então, desde já, agradeço o convite, da professora Cristina com tanto carinho, né, e também dos organizadores do curso Educação Musical e Docência, a oportunidade de estar falando aqui com vocês nesse momento, né? Então, gostaria já de situar o meu lugar de fala. Eu sou uma profissional formada em pedagogia, e o meu chão é a escola de educação infantil, né? Com a qual me afino, no trabalho com as crianças. Então, já destaco, pontuo, que eu não falo de um local, de um lugar onde eu entenda, né, de forma especializada de música ou de educação musical, mas me aproximo dessa temática por admiração e também por convívio com esse grupo maravilhoso de pesquisa que é o GRUPEM, né, e com o grupo ArtSID, do qual eu participo, também tendo a professora Cristina como coordenadora de ambos. Então, o convite de hoje, né, para falar um pouco da pesquisa de mestrado que venho realizando, é uma pesquisa que envolve folclore e educação infantil, tem como título Folclore e Educação Infantil, um estudo de caso e uma escola do município de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Então, é escrita por mim e orientada pela professora doutora Cristina Rolim Wolfenbüttel. Pode passar, gente. Então, eu já inicio falando sobre as motivações que me levaram a esse campo de pesquisa, por que dessa temática. E aí eu destaco três pontos, né? Primeiro, as minhas experiências familiares e educacionais com folclore, que tiveram pontos altos, pontos baixos, né? Mas falando das minhas experiências familiares, venho de uma família muito grande.
e na qual o folclore sempre esteve muito presente, né? E eu não sabia nomeá-lo dessa forma. Então, a escola foi muito importante para que eu soubesse qual era o repertório, né, de manifestações que o folclore abrange, assim como a professora Cristina trouxe, né, que são muitos. Então, posteriormente, na minha própria caminhada, no meu percurso educacional e desejando ser professora, né, em que busca essa especialização, eu consigo encontrar profissionais que ampliaram os meus olhares para essa temática e me oportunizaram a compreender as potencialidades pedagógicas que o folclore possui para o trabalho com as crianças, principalmente, né? Não isentando das outras faixas etárias, mas como sou mais próxima da educação infantil, então falo desse lugar. E aí, por último, né, também destaco aqui que uma das minhas motivações é a observação de práticas docentes desconexas, né? Isso falo desde a minha formação enquanto estudante, né, até o atual momento, em que me deparo, às vezes, com a pergunta, mas folclore, né? Eu não sei, acho que são só lendas, eu não consigo dimensionar isso. Então, todas essas questões, elas colaboraram para que eu viesse hoje a pesquisar sobre esse tema. E aí já gostaria de destacar também que no meu encontro, né, com a palestrante, professora doutora Cristina Rolim Wolfenbitter, em uma formação, esse desejo de pesquisar folclore foi acentuado, foi confirmado também numa palestra que ela me oportunizou, né, participar, né, a convite da minha escola, enfim, uma organização da secretaria. Então, eu fui designada e lá a professora falava sobre esse tema. E aí me tocou, me sensibilizou muito. Eu encontrei dentro das propostas, né, da pesquisa da professora Cristina lacunas, assim como em outras pesquisas que eu fiz depois, referenciais teóricos e também revisões de literatura, a necessidade de se pesquisar sobre folclore e educação, voltado justamente para entender o que os professores compreendiam como folclore. Pode passar, Jennifer. E aí, então, surge o objetivo da minha pesquisa, que é investigar concepções e práticas docentes sobre folclore na educação infantil e construir possibilidades para o trabalho pedagógico com esta temática na escola. Pode passar. Como questões de pesquisa, tenho três. A primeira delas sendo: quais são as concepções de professores que trabalham na educação infantil sobre folclore? A segunda: qual a relação entre as concepções sobre folclore de professores que trabalham na educação infantil e suas práticas docentes? E a terceira: tendo como base as concepções dos professores e os estudos do folclore, quais propostas pedagógicas podem ser construídas para significar o trabalho com esta temática na educação infantil? Então, esse trabalho, né, inicial, né, passou pela metodologia, que eu tive que pensar como chegar, né, quais são os caminhos que eu ia trilhar para desenvolver a pesquisa. E aí, como metodologia, decidimos que seria qualitativa, o método estudo de caso, utilizaríamos como instrumentos para a coleta de dados, a pesquisa documental, em que faço, então, a análise do projeto político-pedagógico da escola e também do documento curricular, né, que orienta aqui o município. Além disso, fiz uso de formulário online, através do Google Forms, e de entrevistas semi-estruturadas utilizando a plataforma Google Meet, porque essa pesquisa ela foi desenvolvida, né, em todo esse período de pandemia, né? Então, o contato, né, estava muito restrito ainda e eu precisei utilizar de meios virtuais para realizá-lo. Então, como análise de dados, utilizei a análise de conteúdos de Moraes e é importante destacar também que essa pesquisa precisou, né, por se tratar de um estudo com pessoas, passar por comitê de ética e pesquisa. Então, eu pontuo os dois pelas quais, né, eu tive que ter autorização, que foi o CEP-UERGS, a instituição proponente, então, na qual realizo o estudo, e também a coparticipação da prefeitura, né, através do CEP-CM-SPA, que é da Secretaria Municipal de Saúde. Pode passar. Como participante desse estudo, nós tivemos, então, um grupo, né, de profissionais da educação, de um MEMEI de Porto Alegre, e aí esse grupo ele é dividido, né,
em equipe diretiva e também educadores. E no grupo da equipe diretiva temos, então, a diretora, a vice-diretora e a coordenadora pedagógica. E no grupo de educadores possuímos os professores referências, os professores especializados e também o grupo de monitores. Então, no total, tivemos 14 participantes. Destacando de forma breve o referencial teórico, temos três eixos, né? Então, o primeiro deles, mais abrangente, falando um pouco de folclore, trazendo o histórico, a abrangência, né? Falando mais dessa parte histórica do folclore, das suas conceituações, então, utilizando já alguns referenciais que a professora Cristina trouxe na sua fala, né? Estou utilizando Almeida, Burke também, as duas cartas do folclore brasileiro, Cavalcante, Garcia e o trabalho da professora Cristina, né? Também, depois falando sobre folclore e educação infantil, em que abordo essa caminhada histórica ali de como se constituiu a infância, a educação infantil, e aí utilizo Ariê, Del Priore, Garcia, e também documentos, né, e leis que estamos já acostumados no campo pedagógico, né, a LDB, RCNEI, as DCNEIs e a BNCC. E aí, focando mais em práticas docentes, né, em práticas pedagógicas voltadas para essa etapa da educação básica, né, falo de folclore e práticas pedagógicas na educação infantil, embasada em Garcia, Moyles, Hall e também Wolfenbüttel. Pode passar. Bom, após todo esse período de coleta de dados, né, eu precisei fazer, então, as análises através da análise de conteúdo de Moraes, das 5 etapas que o autor pontua, né? E aí eu cheguei a algumas categorias, né? Neste trabalho, né, eu tenho 7 categorias no total. Porém, aqui eu destaquei 3 delas para a gente poder conversar e falar um pouco melhor. Uma, né, a primeira, então, que eu destaco é concepções de folclore. Bom, nesse trabalho surgiram 7 concepções, assim, que eu pude perceber e que viraram subcategorias nessa primeira categoria, que é concepções de folclore que esses professores possuem. A primeira delas, o folclore como uma cultura local, como algo voltado, relacionado a pessoas de uma determinada região. Depois, o conceito de folclore como lenda, né? Muito pautado em contos, em mitologia. No terceiro aspecto abordado foi o folclore como cultura popular, né? Trazendo aí canções, o repertório de brincadeiras. Também o folclore como tradição, algo que é repassado, né? Entre a família, entre o meio comunitário. Depois também o folclore como uma manifestação cultural. Em seguida, o folclore como datas comemorativas. E, por último, o folclore como cultura num aspecto mais abrangente, mais geral. Pode passar. E os modos de se trabalhar, então, o folclore, né? As práticas que os professores desenvolvem com o folclore no dia a dia, no cotidiano ali da educação infantil. Bom, primeiro que foi pontuado ali, né, com mais ênfase, foram as datas comemorativas e festejos. Esses, então, eram os momentos mais que o folclore se apresentava no espaço escolar e também nesses planejamentos, né? Em segundo lugar, a literatura, né? Porque foi pontuado lá o folclore como lenda, então muitos professores trabalham com histórias, contos de tradição oral, lendas, mitos, enfim, com aqueles personagens mais clássicos que a gente já conhece. Em terceiro lugar, foi falado das brincadeiras, e aí entrou um universo de brincadeiras muito grande, né? Em quarto lugar, foi pontuado também que se trabalhava o folclore ao longo do ano, né? Não tinha uma data específica, não tinha uma temática específica, mas ia ali todo o ano, né? Todos os meses, enfim, pontuando com as crianças algumas coisas que entravam, então, uma série de elementos e do qual o folclore, né, abrange. Depois também foi pontuado um trabalho sem intencionalidade, né? Então, professores que falaram, olha, Dani, eu não tenho, assim, nenhuma ideia, né, do que seja folclore, de como trabalhar com folclore, e se eu faço uso dele, eu não tive a intenção, né? Eu nem sabia o que estava fazendo. Ele pode perpassar o meu trabalho, mas eu não tenho conhecimento disso, né? Então, também foi pontuado, posteriormente,
o trabalho com a música, né? E aí trazendo um repertório de canções e ritmos. Depois também um trabalho voltado à participação da família, em que tanto o professor, ele solicitava que a família relatasse algumas histórias, ou que a família contasse como eram, né, as práticas folclóricas cotidianas, né? Como também propostas da escola que iam para casa para serem desenvolvidas, né? E, por último, o modo de trabalhar que foi destacado foi algo articulado também à temática da diversidade. Pode passar. Como desafios, então, de trabalhar com essa temática, foram pontuados 6 aspectos, né? Primeiro, um conhecimento sobre o assunto. Então, a maioria dos professores não tinham, né, assim, uma segurança, né, de trabalhar com o assunto, e isso dificultava, né, porque eles tinham dificuldade de entender, né, o que era folclore, né, muitas perguntas estavam na sua mente, assim, e que causava uma certa insegurança. Então, pontuaram que isso era um aspecto, assim, que criava uma barreira realmente para se trabalhar em sala de aula. O que que ia ser folclore, né? Se eu não sei, como é que eu vou desenvolver um trabalho? Então, em segundo lugar, também foi pontuada a organização das formações e do trabalho docente. Também está relacionado ao anterior, né? Porque se eu não sei, como é que eu vou organizar algo relacionado a isso, né? E é difícil, muitas vezes, encontrar quem fale sobre isso, né? Com propriedade. Então, tudo isso foi pontuado, né, nessa coleta de dados. Depois também desconstruir o conceito que ele já possuiu sobre o que é folclore. É muitas vezes uma visão cristalizada, muito limitada, né, em que apenas personagens ou lendas ou apenas datas muito pontuais do calendário escolar. Então, isso dificultava muito, né, deles terem uma outra visão a respeito do folclore. Depois foi pontuado também visão escolarizada. E nesse aspecto, achei bem interessante, né? E quando veio à tona isso, foi no seguinte sentido, né? As crianças desenvolvem brincadeiras, canções, estão ali brincando, e lá no final o professor diz: precisa fazer um desenho, tem que registrar. Então, aquela necessidade de ter sempre um produto final. E aí a pessoa que falou, né, disse: eu acredito que o folclore seja o produto em si, né? Então, se a gente já se divertiu, já teve um aprendizado, por que que a gente precisa estar registrando? Eu acho que isso é uma dificuldade que grande parte das pessoas tem em trabalhar com esse tema. E, um quinto aspecto ainda foi a oferta de material para embasamento da prática docente, né? Então, muitos relataram a dificuldade que tinham de ter acesso a materiais de qualidade, a materiais que ampliassem, então, o olhar às práticas e falassem assim: ah, uma sugestão para o seu trabalho, professor, né, está apresentado aqui, olha. Então, se eles tivessem esses materiais assim mais acessíveis, né, e de forma mais dinâmica também, não daquela forma já repetitiva que a gente vê sempre falando do folclore como um único aspecto, um único olhar, né? Então, ampliar isso em oferta de materiais foi algo que os professores pontuaram como um desafio, né? E, por último, tornar a temática mais atrativa e contínua, porque, claro, né, se eu não tenho um embasamento do que seja, né, folclore, essa abrangência, essa potencialidade que ele tem, eu realmente vou ter dificuldade de tratá-lo de forma atrativa, né? Eu vou trabalhá-lo de forma engessada, então muito limitada. E dessa forma ele vai ser pontual, ele vai aparecer lá numa data específica, lá em agosto, né? E ali morreu, não se fala mais nisso, só no ano que vem a gente traz de novo e no mesmo formato, né? Então foram os desafios que encontramos assim através dessas conversas. Pode passar, por favor. E aí, algumas considerações que trago sobre essas categorias que pude perceber foram, né? Em primeiro lugar, as vivências dos professores com o folclore, né? Tanto as vivências oriundas da família, da comunidade, quanto do meio escolar, elas influenciaram fortemente as concepções que eles tinham sobre o folclore, né? Então, assim, e eu digo que escola, né, foi uma das vivências assim mais citadas, né, as vivências da escola, né? E muitos falaram: olha, eu soube que era folclore lá na escola, mas aí, para mim, o folclore é Saci, Cuca, Boi-Bumbá, né? Isso se repetia, quase que parecia até combinado, né? Então,
a gente precisa repensar de que forma estamos trabalhando com o folclore na escola. Será que a gente está reproduzindo isso? Então, essa pesquisa, né, mostra que essas vivências que a escola oportuniza, né, às crianças, aos adolescentes, enfim, elas vêm a influenciar o modo como as pessoas pensam sobre isso, né, para o resto da vida. E aí, um segundo aspecto importante foi que essas concepções, então, se refletiram nas práticas com as crianças, né? Então, é quase que uma reprodução, né? Que eu aprendi, eu estou repassando. Então, se eu aprendo de uma forma limitada sobre isso, né? Eu não conheço o campo de abrangência, as potencialidades do folclore, eu não vou trazer essa riqueza para a minha prática com os estudantes, né? Com os educandos. E um terceiro aspecto ainda foi que as práticas apontaram a necessidade de retomarmos o conceito de folclore e também de pensarmos na inserção desta temática, tanto na formação inicial quanto na formação continuada de professores, né? Visto que realmente, né, não se fala sobre isso, né? E nas nossas conversas, nas nossas entrevistas, né, percebemos que, de fato, na caminhada dos professores, se foi falado, foi algo muito pontual, muito aqui e ali, e que eles não perceberam, então, a importância, né, dessa temática. Pode passar, por favor? Então, tudo isso, né, que se reverberaram nos apontamentos dos professores, aliado aos estudos do folclore, me oportunizaram construir algumas propostas, que é lá o terceiro objetivo que eu tenho, né, que é a construção também de propostas pedagógicas para a inserção significativa do folclore no espaço escolar. E como uma característica do mestrado profissional da UERJ, nós, mestrandos, precisamos desenvolver produtos educacionais. Então, esses produtos eles já estão acontecendo e desta pesquisa foram originados três produtos. O primeiro sendo a formação, né, para o trabalho com essa temática. Neste espaço escolar específico, onde ocorreu a pesquisa, já foi feita essa formação, foi muito interessante, e foi tão interessante que eu e a professora Cristina já estamos conversando sobre, né, realizarmos um curso em formato virtual para abranger outros professores, né, conversarmos e ampliarmos esses conhecimentos a outras pessoas. Um segundo produto também é um projeto de manifestações folclóricas desenvolvido na própria EMEI e que posteriormente, né, desejamos escrever sobre esse projeto, ele já está em andamento, e muito do que a professora Cristina trouxe na sua fala, né, a questão dos chás, né, também já vem vindo nesse projeto, assim como potencialidades, né, como as crianças se envolvendo com essas pesquisas, até oriundas do meio familiar, né, o que, que a gente utiliza em casa, quais são as ervas que a gente conhece, também os seres fantásticos, as brincadeiras cantadas. Muitas coisas interessantes estão vindo nesse projeto, está sendo bem legal. Ele vai ter uma culminância em junho, numa festa cultural. Então, assim, vai ser um momento bem, bem importante para a gente avaliar, né, de fato, se mudou alguma coisa na concepção que as pessoas têm, se realmente essa temática ela pode trazer, né, oportunidade da gente conversar de uma outra forma sobre, né, de forma significativa, trazendo também essa aproximação desse contexto que as crianças vivem extramuros da escola, né? A escola ela precisa estar próxima dessas vivências, não pode trabalhar só com aquele conceito distante, né? E principalmente na educação infantil a gente precisa ter esse olhar. E aí, como terceiro produto, nós estamos desenvolvendo também um almanaque do folclore com sugestões para o trabalho docente, então, né, com vários campos de abrangência, aí entram receitas, entram sugestões de brincadeiras, literatura, música, e estou contando com a ajuda do nosso maravilhoso grupo, né, de pesquisa, extensão, e então, pode passar, Jennifer. Trago aqui algumas sugestões de materiais que têm sido, assim, utilizados por mim, que eu gosto bastante, são referências para o meu trabalho. Bom, ali o livro da professora Cristina, Folclore e Música Folclórica, né? Ela acabou de falar um pouquinho da pesquisa dela, então recomendo a leitura. Também ali uma introdução ao folclore musical, que eu tenho li recentemente, né? E gostei bastante. O livro Palavras, Brinquedos e Brincadeiras, Cultura Oral na Escola. Então, é um livro bem interessante, ele possui, assim,
um repertório até de sugestões para a gente trabalhar com as crianças, tanto na educação infantil quanto no ensino fundamental e médio, né? Dá para adaptar bastante coisa. Também esse livro, não especificamente falando sobre folclore, mas que traz, né, um vazamento nas brincadeiras do folclore para o desenvolvimento, então, de propostas matemáticas. O livro Brincadeiras Cantadas, da professora Rose, que foi orientadora da professora Cristina, né? E, por último, também ali o Pitocando, um livro para brincar, que é um livro até que tem disponível em PDF, né, no site das autoras ali do projeto Pitocando, se vocês colocarem no Google, né, da Cláudia Braga e da Nise Frank, um trabalho muito interessante com essa também temática do folclore aliado à música, né? Pode passar, por favor. E aí, para a gente fechar a nossa conversa, né, trago aqui uma citação da professora Garcia, né, que diz: enfatizar o folclore na escola significa aproveitá-lo para enriquecer as experiências de aprendizagem. Então, é pensar sobre isso, né, pessoal? Não há, né, como dar aulas de folclore, não é esse o nosso objetivo. A gente tem que trazer esse folclore de modo interdisciplinar ali, né, uma união com as outras temáticas que a gente vem abordando. A gente sabe que consegue fazer isso desde que a gente tenha embasamento, né? E aí, a busca por essa formação e a oferta também dessa formação para a gente ampliar nossa prática, ampliar o nosso olhar, as nossas conceituações, ela se faz muito importante, né? Então, o folclore, ele tem potencialidades para enriquecer essas experiências das crianças, porque ele está presente no cotidiano dessas crianças, além da escola, né? Então, para a gente refletir um pouco sobre essa necessidade. Por favor, Jennifer. Trago, então, as referências, né, que aponto, então, nessa minha apresentação. Posso disponibilizar depois. Pode passar. E o meu muito obrigada, né, agradecendo de coração esse convite, essa oportunidade, e meu contato também, caso queiram conversar um pouquinho, será um imenso prazer. Obrigada. Parabéns, Dani, pela sua fala. E agora, então, eu gostaria de começar, chamar também a professora Cristina para participar. Isso. Para começar, então, ler as perguntas. Nós temos até agora 8 perguntas. Então, Jennifer, poderia colocar a primeira na tela? A primeira é da Rosemarie Oliveira Rodrigues. Acredito que essa pergunta tem sido a professora Cristina, né? Foi durante a... Isso. Acessórios de habitação? Qual exemplo de bem material? Ok, acho que é a Rose de Montenegro, acho que é. Que bom, muito obrigada pela pergunta, muito obrigada por estar aqui com a gente, né? Essa questão dos acessórios de habitação são os nossos enfeites, muitas vezes, que a gente tem. E, por exemplo, né, se a gente pegar algumas habitações características, por exemplo, a gente vai ver, por exemplo, os italianos, né? Não sei se vocês já foram para regiões mais de colonização italiana, por exemplo, existem nas casas umas espécies de rendilhados, que são os enfeites, por exemplo, na frente de casa, e isso é muito uma característica dos italianos, por exemplo. Nós temos outros tipos de habitação, e o que que traz isso? E por isso que eu acho que o folclore ele é tão interessante, e ele na verdade, ele é apaixonante, porque nós vamos observar que o ser humano, para melhorar a sua vida, para que nós possamos ter uma vida melhor, procura organizar nos seus espaços algo que lhe possibilite esta melhoria de vida. E, com certeza, se nós temos um espaço adequado para viver, nos sentirmos bem, nos sentirmos aconchegados e aconchegantes, isso nos faz bem. Essa analogia ou essa reflexão que eu estou tentando trazer aqui é para tentar mostrar para vocês o quanto o folclore ele faz parte da nossa vida, mas muitas vezes nós não nos apercebemos. Então, vamos pensar em nós, né? Na nossa casa. E não vamos pensar como uma tradição, de repente, antiga. Mas a gente gosta de ter
organizadinho, de repente, numa mesinha, no centro da nossa casa, se nós tivermos, na sala, alguns objetos de decoração que vão enfeitar este lugar, ou mesmo na cozinha. Muitas vezes a gente tem, aí eu me lembro muito da minha família também, a minha avó fazia crochê em panos de prato, quem lembra disso, né? Estes são acessórios de habitação também, que são esses enfeites. Eu posso trazer, por exemplo, no lado externo de casa ou posso trazer no lado interno. Ao falar isso, sobre isso também com vocês, eu gostaria de trazer o quão rico é o folclore e o quão complexo também é, porque cada campo ou cada aspecto que nós venhamos a pesquisar, que entra dentro deste campo de abrangência, nos demanda uma especificidade profissional. Então, eu posso também ser da área da arquitetura ou engenharia e estudar os aspectos do folclore. Vou fazer uma analogia. Casas em estilo alemão, em estilo enxaimel, que eu não sei se vocês conhecem, são aquelas casas que têm uma espécie de madeira de um lado ao outro, na diagonal, né? Colocadas nas paredes de fora, principalmente. Por quê? Porque aquilo ali faz parte da estrutura da casa. Não sei se você sabe, também não vou fazer aqui toda uma tese sobre habitação, mas algo que me interessa muito. Os alemães, ao virem para o Brasil, por volta de 1825, por aí, 24, 25 e tal, eles vieram da Alemanha porque tinham que vir, né? Imaginem vocês tendo que sair da casa, do lugar de vocês, porque não tinha mais como viver, e aí vem esse povo para cá e tem que construir suas casas em lugares inóspitos. Aqui no Rio Grande do Sul isso aconteceu, né? E nesse caso eles tinham que dar jeito em construir com o que eles tinham. Na Alemanha, a época que eles saíram de lá, o estilo enxaimel não existia há muito tempo. O que que eles tiveram que fazer? Lembrar destas tradições, e aí vejam que esse fato que era histórico, ele volta, de uma certa maneira, a ser vigente pela necessidade, pela funcionalidade. Então, eles tiveram que construir casas assim aqui. Então, este também é algum objeto ou algum item que entra dentro da decoração ou da estrutura da própria casa. Então, cada fato que a gente queira estudar vai demandar uma ampla investigação, o que é bom, né? Então, vamos pensar nisso. Essas são as possibilidades e muitas outras que eu não falei aqui e que vocês mesmos e mesmas vão poder descobrir. E isso é muito legal, não ter uma resposta pronta, mas ter possibilidades. Eu espero ter contribuído. Rose, querida, que bom te ver aqui. Henrique, tu tá mudo. Obrigada, professora, pela resposta. Desculpa. Com a cultura italiana, isso também ocorre, de certa forma, né? Os lambrequins, que têm talvez essa funcionalidade. Tem várias pessoas aqui no chat trazendo vários relatos próximos desse também, professora. Esse então, chat está riquíssimo, eu quero dizer. Tá riquíssimo. E nós vamos ter que guardar esse chat, porque já é uma pesquisa esse chat aqui. Certo. Jennifer, pode colocar a segunda pergunta, que é da Elaine Guedes. Elaine. Isso. Aqui, boa tarde. Pode deixar que eu te ajudo, acho que tu tá no piquenique ali. A Elaine Guedes, seja muito bem-vinda, querida. Não tem problema que tu não tá conseguindo os acentos. Boa tarde, professora, obrigada. Se os ritos que originaram as músicas deixam de existir como eram, será que cabe apenas na escola a transmissão desse repertório? Elaine, muito obrigada pela tua pergunta. E Dani, por favor, tu podes me ajudar complementando aí, enfim. Essa questão que é a transmissão na escola é que é justamente um dos aspectos para a gente trazer. Porque o que parece muitas vezes? Que essas manifestações, elas estão tão longínquas
dos nossos alunos que eles não se identificam com isso. E aí fica justamente aquele fato como sendo uma coisa cristalizada, coisa de pessoas mais idosas. O que, que vai acontecer? É claro, esses ritos, essas manifestações, elas vão mudar. Graças a Deus, porque nós mudamos. E eu acho, Elaine e todos vocês aí que estão nos assistindo, deixa eu ver quantos nós estamos aqui, oba, 127 pessoas, vamos pensar junto. Se vocês, tá, vão pensar, cada um de nós, há 10 anos atrás, nós mudamos hoje em dia, e essa mudança não se vai só no nosso formato do corpo, né, que a gente engorda, não, essa mudança, ela vai se apresentar, por exemplo, com uma questão de concepção, de crenças, porque a gente vai vivendo com as outras pessoas e, graças a Deus, a gente vai aprendendo. E tem coisas que, muitas vezes, nós tínhamos como muito certas e que a gente vai deixando. E isso é bom neste nosso amadurecimento. Bom, onde é que a Cristina vai chegar com todo este lero-lero? Mas vamos lá. Nesse sentido, se nós mudamos e o folclore é feito por nós, muitas das manifestações, ou mesmo dos ritos, que faziam grande significado há 10 anos atrás, hoje não fazem mais. O que, que vai acontecer? Alguns talvez desapareçam. Ok, vão desaparecer. Nós vamos chorar? Vamos. A gente pode fazer pesquisa para a gente registrar isso aí, para as pessoas saberem a história. Sim, como pesquisadora eu digo isso. Agora, como professora, eu não posso querer ensinar. O folclore ele tem que ser vivido. Então, nesse sentido, o que, que as crianças, jovens e adultos têm que eles consideram como seu cotidiano? Por exemplo, o que, que eles costumam comer em família? Isso é hábito alimentar. Hábito alimentar entra no campo de abrangência do folclore. É algo a ser estudado. Se eu vou falar com os nossos amigos lá do Pará, que eles têm comidas maravilhosas, né, e que o Henrique também teve a oportunidade de conhecer, eles vão ter determinados hábitos, e nós outros. Mas, muitas vezes, nesse convívio, a gente também vai acolhendo. Então, nós não vamos transmitir, nós não vamos ensinar, nós vamos viver. E haverá manifestações que vão deixando de ter a sua aceitação coletiva, a sua funcionalidade, e elas vão, aos poucos, dando lugar a outras. Né? Eu não sei, eu espero, Elaine, te ajudar, mas a gente vamos conversando por aí, né? Porque eu também tenho um pouco, alguns pensamentos, mas não tudo. Eu penso, prof. Cristina, Elaine, né, e todos que nos assistem, que não, a escola não deve ser a única, né? Ela não tem que ter essa responsabilidade, né? Mas é até uma forma da gente aproximar, né, essa criança, esse adolescente desse universo, né, e nos aproximarmos deles através de situações cotidianas que eles possuem, né? Então, assim, a escola às vezes parece que está muito distante daquilo que eles vivem, né? E isso não precisa ser dessa forma. Então, o folclore ele é uma porta, né, que a gente pode estar abrangendo aí com as crianças, com os adolescentes, de forma a significar aquilo que eles já vivem. Então, eu vejo dessa maneira. Né? Não sei se respondo, mas a contribuição que posso dar nesse momento. Querida, que bom. Obrigado, queridas. Então, eu gostaria de lembrar, pessoal, que o link de presença já está fixado no chat, tá numa aba azul. Então, Jennifer, pode botar a próxima pergunta? É da Giovana Soares da Silva. O projeto do curso pode ser feito por mais um professor na mesma escola? Ah, ok. Então, essa pergunta diz respeito à estrutura do nosso curso, né? E não especificamente sobre a questão do folclore. Pode ser, não há problema. Inclusive, assim, entendo e acredito na importância do trabalho coletivo. Talvez, se nós trabalhássemos mais coletivamente na escola, trazendo os nossos conhecimentos e construindo junto com os outros colegas e com os nossos alunos, quer sejam crianças, jovens ou adultos, melhor seria o resultado, né? Então, Giovana, querida,
e demais que queiram. Não há problema. O que, que é importante, no entanto? Que fique explícito lá no trabalho final, que é o vídeo, que são ambas as colegas que estão trabalhando. Tá? Espero ter respondido. Certo, vamos para a próxima, que está em duas perguntas, né? Dois chats. Agora, da Viviane Roden. Agora, na Páscoa, tivemos muitas dúvidas sobre como abordar o tema que estava no imaginário e desejo das crianças, sobre o coelho da Páscoa. Pergunto, os costumes de pintar ovos, fazer cri-cri de amendoim, pode botar outra, e personagem do coelho, seria um folclore? Assim como as cantigas desta data? Ai, que legal. Adorei a pergunta. E eu aprendi mais. É a segunda vez que eu escuto esse cri-cri de amendoim. Eu não sabia que chamava assim. Porque na minha época, nós chamávamos... tinha o pé de moleque, que é durinho, né? Mas tinha... A gente chamava, e a minha avó fazia, que é o amendoim com açúcar, né? Nós chamávamos assim. E vocês chamam de cri-cri, que eu acho que é muito legal, que é justamente uma alusão ao som que se faz ao comer o amendoim com açúcar. Pois bem, Viviane, o que, que é importante? E eu acho que, e não é só nessa temática da Páscoa, é na temática da festa junina, é de, na temática do Halloween, é de todas essas temáticas que às vezes causam morte no falar, né? E eu tenho muita tranquilidade de falar com, de todos os temas, principalmente trazendo uma questão que é esse deslocamento da nossa figura de professores e professoras para a figura também de aprendentes, né? Acho que uma coisa bem legal de fazer era justamente deslocar isso, né? Como que os nossos alunos fazem a Páscoa? Como é que as famílias fazem? E aí nós poderíamos conhecer uma diversidade tão linda de formas de trabalhar. Aí um coleguinha vai dizer de um jeito e vai dizer de outro. E aí nós já vamos ter todo o campo de abrangência praticamente do folclore. A questão da alimentação, dos costumes, o que, que se costuma fazer. Eu me lembro muito que a minha mãe dizia, quando eu começava a escutar música erudita, que eu sempre gostei, ela dizia, ah, mas isso é música de Páscoa. Porque para ela, na época de Páscoa, que era a época da morte de Jesus, que depois iria ressuscitar, era um momento triste. E vejam a analogia que eles faziam, música erudita, normalmente de Bach, eles traziam para ser escutada na época de Páscoa. Então, assim ela entendia a música erudita, assim que se constroem também o que se entende a respeito. Então, esse era um entendimento. A questão das comidas, que são diferentes. E eu me lembro do Cleison, também nosso orientando do mestrado, o que, que eles fazem lá em Vigia, lá no Pará, Vigia de Nazaré, lá no Pará, nessa época de Páscoa, que é totalmente diferente da nossa aqui. Então, vamos perguntar, né? Pedagogia da pergunta, né? Vamos perguntar como é que eles fazem e vamos aprender juntos. E aí a gente pode inventar, se a gente quiser fazer uma festa na escola, como é que eles querem, e não nós como nós queremos, mas como todos querem. Acho que seria mais alegre, talvez, não sei. Espero ter ajudado. Eu penso da mesma forma, prof, de trazer sempre, né, esse repertório das famílias, das crianças, né, o que é significativo para esse grupo que a gente trabalha, né, trazer essa realidade para dentro da nossa sala. Né? Isso sim vai ser significativo para eles, né, vai simbolizar a Páscoa, que realmente é sua, né, porque cada um tem uma forma de conceber as coisas, de comemorar e celebrar as coisas. Né, e é como a prof falou, a gente pode descobrir uma infinidade de informações, de coisas interessantes, aprendendo, né, com as crianças, porque as crianças nos ensinam o tempo todo. E importante também destacar a nossa função em sair dessa lógica de consumo, né, de Páscoa. Então, penso que o mais importante esteja aí, né, não focar como algo a ser um objeto de consumo, né? Focando em chocolate, focando nessas coisas. Acho que a gente já superou muito isso no debate educacional, né? Mas ainda percebemos um enfoque ainda vigente, né, sobre essas questões muito relacionadas a essa data festiva, e trabalhar com o universo de significações que essas crianças têm, né? Oriundas da sua família ou da sua comunidade.
penso que é por aí. Que legal. E aí eu entendo assim que, claro, nós, professores e professoras, também temos o nosso conhecimento, a nossa cultura, e também podemos trazer. E assim, daqui a pouco, eu contar como a minha mãe fazia aquelas cestas de Páscoa, nem tinha chocolate, né? Apesar de que eu amo chocolate. Mas, enfim, a gente nem tinha chocolate, era pão de ló com merengue por cima e depois ia no fogo, no forno, aquilo era ovo cozido, pintado, mas era um outro jeito. O ovo era uma coisa cara na época. Hoje em dia também já está caro de novo, né? Aliás, está tudo muito caro. Mas assim, essas coisas de trazer o que, que não se tinha, hoje em dia a gente consegue comprar um chocolate. Era muito caro tudo antigamente também. Então, ao trazermos essas culturas, a gente também vai sabendo como é que a nossa família vivia. E isso é uma forma de nós nos identificarmos também. Isso é extremamente importante. Isso é folclore, entendem? Porque muitas vezes a gente acha que o folclore é aquela coisa antiga, cristalizada. Não, é o que a gente vive. É o chazinho que eu tomo. Quem é que me ensinou a tomar aquele chazinho para dor de barriga? Ah, foi a minha mãe. Olha que tanta coisa linda que vem aí, afetiva. Eu me lembro da minha mãe, eu me lembro da minha avó. Isso faz com que os laços se estabeleçam com mais força, eu acho. Muito obrigado, prof. Então, vou seguir agora aqui com uma próxima questão, que é da Isabela A. Minha questão. Vejo o termo folclore sendo bastante problematizado pela etnomusicologia. E é uma problematização que, para mim, é bastante satisfatória. Como vocês pensam sobre essa questão? Ela faz uma observação também, se tu puder trazer aqui, Jennifer, que é essa problematização do termo folclore é apresentada principalmente por Edilberto da Fonseca e Net e Bastos. Neto. Ok, Neto e Bastos. Rafael Bastos, Bruno Neto. Uhum. Ok, está trazendo ali? Não, ok. Seria interessante, Isabela, acho ótima a tua fala, porque é isso, tá? É isso que a gente percebe ao longo dos anos. E, como eu disse, desde 1846, né? Desde que o William John Thomas propôs o termo e explicou, é a questão que acontece. Seria legal tu teres trazido esta problematização, mas não há problema, acho que é muito bom a gente falar a respeito. Antes de tudo, o que, que eu acho importante? E eu acredito na diversidade. E essa diversidade, eu acredito, inclusive, na diversidade de pensamento. Pode existir a etnomusicologia, ou a etnologia, no caso, né? Porque a etnomusicologia sai da etnologia, né? E existem várias etnos. Acho que pode ter, e pode ter também as concepções do folclore. A gente não precisa eliminar. É claro que nós vamos nos direcionar mais a um aspecto. Então, eu me identifico mais com a questão dos estudos de folclore. Beleza. A Isabela se identifica mais com os estudos da etnologia e pelo fato de ela ser da música, nos estudos da etnomusicologia. Maravilha! É isso mesmo que a gente tem que ter neste mundo. Nós temos que ter a diversidade de pensamento. E um não querer acabar com o outro. Acho que esses pontos são fundamentais. E o que, que eu penso que possa ser originado de alguns entraves no entendimento do folclore? Talvez o não entendimento da amplitude dos estudos do folclore, dos seus pressupostos e dos seus objetivos. O que, que o folclore quer? O que é o folclore? É todo sentir, pensar, agir e reagir das pessoas de uma determinada sociedade. Olha que conceito pequeno e amplo. Então, o que, que eu tenho de problema em relação ao conceito de folclore? Eu acho que não é o problema em relação ao conceito de folclore. Eu intuo ao longo dos anos, Isabela, e eu compartilho contigo, e tenho conversado muito sobre isso com a Daniele, que é muitas vezes as posturas assumidas por alguns, não todos, mas por alguns estudos do folclore, estudiosos do folclore,
que fizeram com que este entendimento ficasse um pouco distorcido do que realmente a proposta. Por quê? Se nós formos estudar efetivamente ao que se propõe os estudos do folclore, nós vamos entender que ele não é discriminatório, que talvez seja algo que seja mencionado, que aí coloca determinadas populações numa situação subalterna e que não é o propósito do folclore. Ao contrário, a ideia é enlevar as manifestações do povo. Tá? E aí, povo, povo, quaisquer. Não estou discriminando quem seja ou quem não seja. O interessante é que, há muitos anos atrás, o próprio Rossini Tavares de Lima traz isso. Ele traz essa celeuma, que é o que ele diz aqui. Então, eu sugiro a leitura do livro ABC de Folclore, que já está aí, né, na escritura aí do Rossini Tavares de Lima. E só para não deixar de fora, que eu acho que é importante, ele traz o seguinte. Então, o que dizer da palavra etnografia? Por haver sido aplicada quase sempre como sinônimo de folclore, principalmente pelos folcloristas ou etnógrafos, que vivem ainda em função do dualismo material, e aí isso era referido à etnografia, e espiritual ao folclore, é de se desejar que continue a ser considerado como mero sinônimo. Tá? Afinal, será um meio de pôr um paradeiro nessa confusão de nomenclatura que constitui obstáculo ao desenvolvimento dos estudos da matéria. E eu assino embaixo do Rossini Tavares de Lima quando coloca esse problema, essa confusão gerada, porque quando tem esse conflito, o resultado é zero. Mas quando somam-se as forças, os resultados são maravilhosos. Portanto, fiquemos com a etnografia ou a etnomusicologia, fiquemos com o folclore, e quanto mais nós formos a pesquisar, melhor será. A Daniele também tem um pensamento bem interessante sobre isso, né, Dani? Bom, não sei, né, professora? A senhora está dizendo. A gente conversa bastante sobre isso, o Henrique também, né, participa de alguns momentos de reflexão, envolve um pouco do trabalho dele. Sim, né, a gente precisa pensar que é uma construção histórica, né? Então, com certeza, teremos pontos de tensão. Eu não me pauto muito nessa área, né, em relação à música, mas faço pesquisas de folclore e, com certeza, né, a gente vai encontrar pontos de tensões, divergências, um debate muito acirrado, porque a gente está falando de um campo crítico, né, um campo cultural, então não vai haver, né, ninguém com um pensamento homogêneo, né, vai ser tudo muito diferente. Então vai haver debates, vai haver críticas. O folclore, ele tem essas características também, né, em torno dos seus estudos. Então, a professora Cristina já deixou um referencial, eu também esses dias lia o Renato Almeida, né, e ele já levantava pontos assim muito importantes, considerando lá a carta de 1951, algumas problemáticas que ela já trazia, como que foi, né, os bastidores daquele debate, da construção, pontos de omissão, de coisas que eles achavam que tinham. Então, assim, dentro dos próprios estudos do folclore, há muita gente debatendo, né? Então, as ideias são muito diversas. Então, assim, quando se coloca uma ideia, às vezes, há divergências, às vezes só um lado é ouvido, né, dessas divergências. Então, a gente precisa ter esse olhar de pesquisar, de refinar e de buscar, para que a gente não se contamine também só com um lado, né? Então, é preciso fazer essa busca, que nem sempre, às vezes, é dolorosa. Eu, como pesquisadora do folclore, sei, né, prof, já sabe também de vários pontos da minha pesquisa, falo, não, mas isso eu não estou entendendo, e agora? Porque são temas que mexem com a gente, né, mexem com as emoções, mas a gente precisa entender que são construções históricas. A cada período, né, veio se lançando luz sobre algumas coisas, a gente veio ampliando entendimentos, assim como no campo educacional também, que a gente teve várias tensões e problemáticas. Então, é isso, né, o nosso trabalho é sempre avançar nas pesquisas, é buscar ampliar esses olhares e também lembrar, o passado ele tinha sua lente, a gente hoje tem uma outra lente, olhar o passado com a lente do passado e ampliar também esse passado com a lente que a gente tem agora,
para que erros passados não sejam repetidos e que a gente possa, então, desconstruir algumas conceituações de folclore que não são adequadas a ele, né? Tudo que foi proposto para essa área de estudo. Então, acho que é por aí que a gente deve ir quanto pesquisador, assim. Mas é um campo interessante, são tensões interessantes da gente ir pesquisar. Agradeço também pela pergunta. Querido, muito bom. Ótimo. Então, vamos seguir com a próxima pergunta, que é de Regina Gabriela Gomes. Nos dias de hoje, por causa da globalização, podemos pensar que está cada vez mais complexo identificar ou perceber o folclore popular? Excelente, né? E é isso que a gente vive. E daqui para frente, cada vez mais. E eu acho que também, Regina, muito obrigada pela tua pergunta, porque as perguntas que vocês fazem nos permitem refletir. Com esta globalização, não é só a questão do folclore que foi mexida, né? Várias outras questões, inclusive os aprendizados, né? Bom, não vamos perder de vista esse momento da pandemia que passamos e ainda estamos, que mudou, nos virou de cabeça para o ar totalmente e tivemos que mudar. E se não fosse a virtualidade, e com isso vem a globalização, cada vez mais acirrada, não é? Porque a gente tem, então, essa entrada na nossa vida a cada momento de muitas informações, não adianta, é isso. E vai piorar, como eu digo muitas vezes para os meus alunos. Está ruim, mas vai piorar. E eu não sei se isso é ruim. Porque o que, que acontece? Antigamente, as influências, elas aconteciam. Elas demoravam mais para acontecer. Por quê? Porque vinham de navio, por exemplo. Quando eu trouxe a figura da vinda dos imigrantes italianos, alemães, eles vieram e trouxeram a sua cultura, que não era a cultura daqui. Bom, porque o que, que a gente tinha antes de tudo? Os índios. Obviamente, era o que tinha. Então, ao virem para cá, eles não vêm sem nada. Eles vêm com toda a sua bagagem e tudo, e a bagagem cultural. E ao conviver com as pessoas, eis que nós temos aqui esse processo que era de globalização, dentro das características da época. Bom, com a virtualidade, com a tecnologia, isso foi intensificado muito. Então, o folclore ou os folclores que nós temos, eu gostaria muito de trabalhar. Tem muitas perguntas, nossa senhora. Ok, vamos lá, vou acelerar então. Que a gente pudesse pensar nesse sentido do folclore nascente. Eu acho que esse negócio do folclore nascente pode nos ajudar a pensar o folclore, que pode ser algo que esteja se folclorizando. A piada via internet. A piada, às vezes, a gente contava, né, boca a boca. Hoje em dia, o quê? Tu passa um WhatsApp, tu pode até dizer, ou tu escreve a piada. Mas é, a característica continua, mudou o meio, mudou a plataforma, né? Ok, ok, muito bem. Vamos adiante, senão estou vendo que tem um monte de pergunta aqui. Eu me empolgo falando. Pode passar a próxima, Jennifer. Temos muitas perguntas, não sei se vamos conseguir hoje, né? Deus meu. Respondeu todas. Mas que bom, né? Ótimo, e a audiência está ótima também. Estamos batendo com a novela. Passa, Jennifer. A próxima pergunta, por favor. Acho que ela não está conseguindo botar. Ah, tá. Ok. Tiago Carvalho. Boa tarde. Entendendo a construção científica do conhecimento, quais demandas ou necessidades podem destacar para uma boa iniciação científica, com base nas vivências particulares de cada pesquisador? Ok. Vamos tentar entender, né? A construção científica nas demandas, né, para uma boa iniciação científica. Isso demanda uma tese, tá? Mas a questão da pesquisa. Sempre a pesquisa parte de algo que nos chama atenção, que nos incomoda e que nos que é uma inquirição, uma pergunta. Esta tem que ser a base de qualquer pergunta. Tá? Não quer dizer que seja algo que incomode, mas seja algo que nos chame a atenção. Para tanto, eu indico, inclusive, nas pesquisas de folclore,
E isso é uma coisa importante, né? Que as pesquisas em folclore também sigam as metodologias na área das ciências humanas, por exemplo. É isso que a gente tem feito. Quando eu faço pesquisa em música no folclore, eu uso métodos que são das ciências humanas. Então, as técnicas para coleta de dados e tal, o meu olhar, e aí eu vou chamar de referencial teórico, eu vou estar me voltando aos referenciais, neste caso em especial, do folclore e da música folclórica. Mas toda a trajetória da pesquisa, ela vai ser aquela trajetória de toda a pesquisa, que parte de um questionamento, assim, muito a grosso modo para trazer, né? Para não deixar sem responder. E Dani, qualquer coisa tu complementa, tá, minha flor? Então, pode passar para a próxima, Jennifer. Da Regina, a Regina novamente, então. Regina Gabriela Gomes. Se o folclore é a manifestação do conhecimento popular, tem uma função e um sentido em um tempo e lugar, o que hoje podemos definir como folclore? Ok. Mas eu acho que a gente já falou sobre isso, não? Acho que foi outra professora, mas eu posso rever. Não? Ok. Tá, mas então, o que é hoje definido como folclore? Vou voltar a trazer a definição básica, né? Folk, povo. Lore, saber, sabedoria, estudo. O saber, o estudo do saber, da sabedoria do povo. Nesse sentido, o que é, no que entra? É o sentir, pensar, agir e reagir das pessoas de determinadas localidades. Nesse sentido, é importante que a gente tenha como premissa as características do folclore, que são aceitação coletiva, tradicionalidade, dinamicidade e funcionalidade. Se o fato perder estas características, ele vai aos poucos deixar de ser folclore. E isso não é porque eu quero, mas é porque é um processo natural, porque é o processo da pessoa acolher aquele fato ou não como folclore. E aí talvez nós estejamos pensando como folclore como algo coletivão, vamos dizer assim, de todo o Brasil ou de toda uma cidade. Não, nós podemos falar em folclores familiares, tradições que nós temos na família. Então, quando aquelas tradições deixarem de ser significativas, eis que nós não temos mais o fato folclórico. Ele vai passar para o patamar de fato folclórico histórico. É essa a grande questão. E aí a gente não pode cristalizar. E este tem sido, eu preciso dizer, um dos problemas que alguns estudiosos do folclore trazem. Essa cristalização tal como quase uma coisa divina. E isso eu não sou a favor, porque é dinâmico, né? Espero ter ajudado, Regina. Jennifer, se quiser colocar a próxima, que é do Alexandre Carvalho. Qual é o papel do professor de música frente à musicalização infantil ou adulta usando elementos folclóricos locais? Alexandre, eu te retorno à pergunta. Primeiro, qual é o papel do professor de música? Né? Porque o que acontece? Qual é que é a nossa função? É trabalhar com o ensino de música em diferentes tempos e espaços e para crianças, jovens ou adultos. É esse o nosso campo de abrangência. Nós trabalhamos com o quê? Com os elementos musicais. Esse trabalho com os elementos musicais, ele vai se dar de diversas maneiras, que vão trazer também aspectos didáticos e, como eu costumo chamar, e qual é desses elementos do buffet da música que eu vou usar. Então, eu vou usar a música erudita, eu vou usar a música popular, eu vou usar a música folclórica, em todos os seus gêneros. Então, qual é que é o papel do professor de música? O papel de professor de música frente aos elementos folclóricos é também utilizar os elementos folclóricos, mas não somente. Por que usar os elementos folclóricos? Porque fazem parte da cultura, e aí eu quero trazer um outro elemento. É direito dos nossos estudantes conhecerem também ou entenderem que aqueles aspectos da cultura
são importantes. Porque quando a gente pede para eles cantarem uma canção que a família canta, muitas vezes, e eles trazem aquilo para dentro de casa, e isso é o folclore, muitas vezes, eu vou estar ressignificando o conhecimento familiar e trazendo para um patamar de cultura, porque a escola representa essa cultura. Então, é esse o papel, dentre muitas outras coisas, mas só para não deixar picando aí. Ótimo. Agora a pergunta do Giovano Amaral. Nesse tempo tão corrido que vivemos, as coisas aparecem e somem muito rápido. Pensando nisso como algo da nossa geração, pode se tornar folclórico? É, Giovano, um beijinho para ti, espero que tu estejas bem com a tua família e teu nenezinho também, que já deve estar grande. Olha só, essa dinâmica da vida da gente, né, que transforma todas as coisas, também vai transformar, ressignificar a nossa cultura. Então, poderá acontecer, numa perspectiva do folclore nascente e nesse processo de folclorização de um fato, que algumas coisas vão se folclorizar, ou seja, vão ser entendidas e aceitas naquele âmbito, vão ter uma função, vão aos poucos ter uma tradicionalidade, tu vai, de repente, cantar uma canção para o teu bebezinho e tal, e aquilo vai ter uma função, tu vais acolher aquilo. Mas daqui a pouco, pode ser que não. Então, esse é o processo da nossa vida. E que, como a nossa vida é dinâmica, o folclore também é. E quando a gente pensa assim, parece que sai um peso da gente, que parece que aquilo tem que ficar até o fim dos tempos. Século, seculorum, como dizia antigamente. E não, não, não precisa. E não precisamos sofrer por causa disso. O ser humano também gosta de sofrer, né? Giovano, espero ter te respondido, amado. Certo. Se tu quiser contribuir também, fica à vontade. Complementar, professora, fica à vontade. É agora isso? A próxima pergunta é da Fabiana Fabes. Então, Fabiana, obrigada. Desse modo, cada geração faz seu folclore? A gente pode pensar assim, porque, ó, se tu pensares, Fabiana, como tu brincavas quando tu era pequenininha, né? Era um jeito. Vamos pensar nas brincadeiras, né? De que a gente brincava? Eu brincava de pegar, que eu quase me esgaçava toda, eu me rasgava, eu caía no chão, era uma loucura. Eu adorava brincar de pegar. Pega-pega era a minha brincadeira preferida. Ainda é hoje, mas talvez não tanto, né? A minha mãe também brincava, mas já a minha filha brincou menos de pegar, né? Já é outro tipo de brincadeira. E essa brincadeira ela vai fazer parte do folclore. Então, de uma certa maneira, cada geração vai fazer o seu folclore, os seus costumes, as suas superstições. Isso é legal, né? Quando a gente fala em superstição, tem muitas superstições aí que rolam muito na gurizada, como a gente diz aqui no Sul, né? E isso, então, eu acho que faz. A gente pode pensar assim, querida. Cada vez mais, né? Nayara Hatai... Esse sobrenome aqui me pegou novamente. Isso aqui é bom em sobrenome, professora. Essa tu consegue? Hataikzik. Ah. Então, a pergunta dela. Boa tarde. Uma dúvida sobre o folclore histórico. Ele é considerado somente o que era do passado e foi deixado de lado? Ou ainda se considera o que se é praticado desde muito antes até hoje em dia? Talvez tudo isso, né, Nayara? Porque olha só, talvez o folclore histórico pode ser para a tua família e daqui a pouco para outra família ele é o folclore vigente. Isso pode acontecer também. Essa coexistência, né, dos folclores como histórico de um lado e vigente para outros, e talvez até nascente em outra comunidade. Pode acontecer também, né? Mas não precisa, muitas vezes, ser de muito tempo atrás, né? Mas, às vezes, pode ser. Então, acho que a gente pode pensar abrangentemente como tu estás propondo, Nayara. Obrigada. Então, agora vamos para a última pergunta, que é do Davi Cardim. Boa tarde. Parabéns pelo evento. Poderiam diferenciar a cultura de folclore?
Tu queres falar, Dani? Ou tu quer que eu Pronto, fale? Eu tô aqui admirada com tanto conhecimento que a senhora tem. E olhando assim, eu falo, meu Deus, eu pesquiso, pesquiso. E essa mulher fala. E eu tu me complementa a... porque tu tá lendo muito sobre isso, Amanda. Olha só, vou pensar assim, ó, cultura, tá? A cultura, vamos pensar num bolo, né? Aquele bolo todo... é a cultura, mas parte deste bolo é outra coisa. Então, a cultura é uma coisa ampla. Nós temos a cultura erudita, a cultura popular, a cultura folclórica. Então, cultura não é igual a folclore. Se a gente vai pensar nas teorias de conjuntos da matemática, a cultura contém o folclore. Ele é importante? É. Como a cultura erudita, como a cultura popular. Então, a cultura é, então, é um conjunto de manifestações das pessoas, né? Porque a gente fala em cultura pensando em seres humanos, né? Tudo bem que a gente tem cachorro e a gente já sabe, já tem certeza que os cachorros têm cultura também, os gatos também, mas por enquanto a gente fala nessa perspectiva. Então, pensa, Davi, nessa questão da cultura de uma forma abrangente, e aí nós vamos ter vários elementos, e por isso que é tão legal, que a gente vai poder trabalhar com várias coisas. Apesar de que hoje eu e a Dani estamos falando aqui sobre folclore, não é apenas sobre folclore que eu me debruço nas minhas pesquisas. Né? Se vocês observarem, eu tenho feito pesquisas em diversos âmbitos, inclusive da música erudita, inclusive da história da música, com a minha querida orientanda Bárbara, que também a gente está fazendo isso aí, e tudo faz parte, e a gente gosta de pesquisar tudo. Então vamos pensar nesse jeito, tá, Davi, querido? Espero ter ajudado. Sim, eu entendo da mesma forma que a professora Cristina, né? É algo mais abrangente, envolve a cultura, né? Os seus conceitos, aí ela tem várias ramificações, e o folclore é um desses braços, é uma dessas áreas que está inserida, né? Então, temos uma diversidade de pesquisas dentro desse campo cultural, né? De áreas para se pesquisar. Então, pessoal, nesse momento a gente se encaminha para o final. Nós temos aqui muitas perguntas, muitos comentários que a gente não vai conseguir ler, mas para esse momento, para encerrar, eu encaminho a professora Cristina para fazer essa parte, e eu acho que seria interessante chamar a Jennifer também. Claro. Importantíssima, contigo, Jennifer. Que bom. Que lindo isso, assim. Eu quero agradecer imensamente essa grande audiência que nós tivemos, 150, 140, a gente estava girando em torno disso. Estamos com 600 inscritos no nosso curso, uma loucura, né? E quero dizer, assim, agradecer imensamente à Universidade Estadual do Rio Grande do Sul por nos oportunizar esses trabalhos, por dar visibilidade a esse tipo de trabalho. Quero agradecer imensamente essa equipe maravilhosa que vocês têm aqui, o Henrique, a Daniele, a Jennifer, mas tem muita gente mais que faz parte dessa grande equipe e que com muito carinho eu menciono. E quero agradecer demais a presença de vocês, as pessoas que se inscreveram e que estão aí na audiência e que perguntaram um monte. Nós poderíamos ficar aqui noite adentro respondendo e conversando. E eu fico muito feliz que nos 74 anos da Comissão Gaúcha de Folclore, na qual a gente reverencia todos os pesquisadores de folclore que já passaram por ela e que continuam integrando, este olhar muito atencioso aos estudos do folclore, e convido a todos e a todas a se juntarem a nós, a pesquisarem, escreverem, trabalharem com seus estudantes, para que eles entendam que a cultura que eles possuem, que também pode ser folclórica, é importante, porque faz parte da vida do ser humano. Muito obrigada pela presença. Não deixem de registrar suas presenças nos formulários. Não deixem de participar no nosso próximo evento, que também vai ser bem importante. Um beijo muito grande. Henrique, dá o teu tchau. Dani e Jennifer. Queria agradecer, então, a presença de todo mundo. Eu acho que esse é um dos eventos assim, que mais atingiu, né, pessoas dos que a gente já promoveu. Né? É um recorde para a gente. E eu fiquei muito feliz em ver tantos comentários,
tantas perguntas, sinal que realmente a professora e a Daniela instigaram vocês. Então, eu fico muito feliz com tudo isso. E é isso. Tchau, pessoal. Então, também gostaria de me despedir aqui, agradecer o convite, a oportunidade de conversar sobre, né? E esse pessoal aí super animado, falando e fazendo pergunta, interagindo o tempo todo, a gente gosta disso. E mostra, né, o quão importante é a gente falar de folclore, quanto a gente precisa falar sobre isso, né? Eu li ali até sugestões da gente marcar um outro encontro para falar mais um pouquinho. E em breve a gente vai estar com um curso voltado para essa temática, né, prof? Vamos, então, afinar isso e vamos divulgar para vocês. Aí a gente vai ter a oportunidade de ampliar, de falar mais com mais tempo, né, que é algo realmente necessário. Então, agradeço muitíssimo. Aprendi muito hoje também com vocês, com a prof, sempre admirando esse trabalho maravilhoso que ela faz com a gente, né? Então, um grande abraço. Bom, primeiramente, parabenizar as nossas palestrantes, né, o Henrique também por conduzir esse encontro. Gostaria de avisar o pessoal do chat que, se tiver ainda alguma dúvida com relação ao curso, por favor, entrem no nosso site educacaomusicalwergs.com. No canto inferior direito tem uma abinha escrito Vamos conversar por chat. Lá vocês podem enviar as perguntas de vocês e assim que der a gente responde. Muito obrigada pela presença de todos, por essa audiência, e parabéns novamente ao pessoal. Ó, aqui também, ó, participou. É do Cacão. Um grande abraço.